Eu sou Miquinhas e bem-vindos ao meu canal. Estamos aqui para mais um grande episódio de Batman Arkham City. Olha para ele, estou uma gotinha, tantinho. Bem, vamos já procurar do Sr. Fries. O Sr. Fries, menos dói do que não. What? Where? How do you know? You don't know? You don't know that? I have been watching you. I have been watching you. What? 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 What the hell was that? Missão secundária. Ai, não quero nada saber disto. Não quero nada saber disto. What the hell? Ok, temos aqui algumas coisas a melhorar. Aqui. Ok. Ponto de observação. Temos aqui como deixar morcegos, golpes críticos, desarmar combate de garra, bate trás. Eu já tenho evoluído aqui. Habilidade balística. Ataque com onda de choque. Ai! Se calhar até fazia isto, né? Deixa eu ver. Sei lá. Acho que foi este. Não sei se vou saber fazer. Segurar ao planar. Ok. Pff, eu me lembrar disto. Mas pronto. Não. Ok. Freeze's lab must be this way. I'm definitely heading toward this coldest point. Yeah. Whoa! I can't believe I didn't think of this earlier. A hotline straight to my bestest friend in the world. Just think, I can call you up whenever I get bored. Agora lá. Our relationship is really maturing here. The next thing you know is we'll be exchanging emails or meeting up for romantic dinners. Okay. Man, it's cold in here. Tell me about it. Do you remember winters being like this? You know, oh, is that Kelly? Nah, every year it's a little colder. Me, I blame Kelly. Like the engine, no? I heard he likes it cold. Bigger okay, he's the one cool in the planet. No way me driving a few blocks did. Batman, he's here! That's it, Ellie. Bing, bing, eat lunch! Eat lunch! Oh my fucking god! Ui, Jesus, pronto, é para ganhar. Ai, pô. Não te metes comigo. Ping, ping. Pum! Calma, calma, eu já vou lá. Estou só aqui a aquecer, amigos. Aquecer, que depois vamos ali para o frio e eu não me aguento, não é? E Jesus. Timba! Ainda não morreu, filho da porra. Também são tantos. Andam aqui a dançar comigo. Oh my god. Ai, é sério, dá-me tanto os dedos. Ai, estou a ter aqui uma queimbra. Não estou habituada a isto. Oi, eu estou a dar um homofome do caralho. Ih, que porra. Pum. E não acabei. Pumba. Pumba. Pum. Pum. Anda lá, acaba. Pum. Ok, bora lá. Não, não é para aqui. Não. É para ali para cima. Não? Ok, deve ser ali então. Deve ser ali a entrada. Com certeza que é aqui. What?
Oh shit. There's nothing to see in here. You should go away. What? Ok. Porta trancada. Não, não era para aí que eu queria ir. Mas tudo bem. Ok, eu quero ir para ali. Está ali uma porta. Isto é uma porta? Isto deve ser a craziest idea ever. Ok, tem ali um sinal. Pum! Okay. Alright. É para ir para ali. Alright. Onde é que nós vamos? Menos 3. Tem ali um helicóptero. Fogo, meu, tá bué da longe. Ali. Olimpos. Ah, é pra ali, de certeza. Yeah. Não é aqui? Fogo, isto nunca mais. Estando eu aqui às voltas. Jump shouldn't be here, should you? Screw you! Joker will be dead soon. Fogo, we'll see who's laughing. É para ali. The old GCPD building. Pronto, finalmente. I've got to get in there. Bora lá então. Oh shit. Oh my fucking god. And then what? We just grab Freeze and take him back to the Joker? Sounds like a plan. Anybody got anything to smoke? Nah, I'm out. This Joker and Penguin went to war. It's getting harder and harder to get what you need. Alright. I know what you mean. Maybe Penguin's crew's got some. Guess we could find out after we kill them all. Já está. Ok. Ok, calma, calma. Eles não sabem que eu estou aqui. Vai, vai lá. Tá bem, vai lá, vai lá. Será que consigo fazer golpe duplo? Golpe triplo. Não. Pronto, está mais ou menos. Está mais ou menos. Não é, não é cena perfeita, não é? Como sempre, Ana Rita. Não dá para ir por aqui. Como é que eu vou entrar? Lá por cima? How do I go in? É por aqui para baixo? Não. Oito. Não sei. Uma pessoa aqui à procura da entrada. É aqui, meu. Ah, é verdade. Minha máquina não. Ok, vou ter que usar uma coisa. Não dá para abrir e o quê? Vou de elevador? Não. Ok. Ok.
Deixa-me ver o outro lado, então. Pá, tem que ser por aqui. Só se tiver que rastejar, né? Se calhar é isso. É. Yeah. GG! If I hack this radio, I'll be able to listen into all of Penguin's communications. Okay, nice. Sound. Okay, peraí. Encriptar. Que eu fiz nada? Não percebi nada o que eu fiz. Mas funcionou. Joker's crew are still outside, Mr. Crackpot. Good. Make sure it stays that way. No problem. Ai, capoeira! Shit! Shit! Filha da mãe, eu vi o meu. Posso pegar os dois? Vamos, vamos. Keeping track of his crew using heartbeat monitors. He'll know each time I take someone out. I need to move quickly. Opa, foi. Esqueçam. É estes bugs que me irritam. Tá calado, senhor pinguim. Eu sei o que é que faço. Eu sou muito pra nesta coisa de stealth, ou não? So down my Joker's crew are still outside, Mr. Cobblepot. Good. Make sure it stays that way. No problem. Okay. Right, listen up. Boss wants this place held tight. No one in or out. Okay. What about Batman? Eles andam todos contra os outros. Eu quero ver onde é que eu tenho que ir. Like that? Just like that. What does it look like? How do I know? So how will we know? Oosh. Okay. O jogo bugou. E bem, malta, parece que o jogo bugou, mas vai ficar por aqui, que é para depois eu tentarmos apanhar o pinguim. Já encontramos a localização do Fries. Estou a ver que isto aqui, os mausões da fita, não são nossos amigos, já não se uns contra os outros, que torna aí as coisas ainda mais interessantes. Eu via Batman de vez em quando, não seguia tipo, a série toda, eu chegava à hora do almoço e conseguia ver os desenhos animados, por isso nem sabia que eles andavam todos uns contra os outros a tentar ser tipo os mausões da fita. Sempre pensei que o Joker é que mandava neles todos, o que torna as coisas ainda mais xis, que estamos a aprender aqui coisas. Muito obrigado por todo o apoio, vais ficar por aqui. Espero que esteja tudo direitinho. Ai, a sério, se eu jogo isto e está mudado, eu choro depois. Muito obrigado, a sério, por todo o apoio que vocês têm dado. Eu sou a Miquinha e nos vemos no próximo episódio. Espero, vamos rezar todos para que isto não bugue. Adeus. Adeus, cristãozões. Continuação de um bom dia.